essa instituição amada pelo seu povo, com a credibilidade elevada, fruto do trabalho diuturno que todos seus integrantes fazem de norte a sul e de leste a oeste. Tenho certeza que sozinho não chegaria a lugar algum. Precisamos de todos vocês, civis e militares, ao lado do Brasil, para colocá-lo realmente no lugar que ele merece. Integrantes do Exército Brasileiro, parabéns pelos seus 371º aniversário.